Beleza, aqui é o Enaldinho e tá começando agora mais um vídeo aqui no canal. E é o seguinte, galera, eu tô aqui com o Matheus Mazzafera pra gravar um Quebrando Recordes Mundiais Impossíveis. Tá preparado pro recorde? Cara, tô preparado pra ganhar, Enaldinho. Mano, não é fácil os recordes, né? Eu levo a sério, eu jogo pra ganhar. Eu jogo pra ganhar. E assim, gente, pra quem não conhece, tô com o Matheus, o canal dele tá aqui embaixo, vai tá saindo um vídeo comigo no canal dele também, então corre lá pra assistir. E assim, gente, antes de começar, eu queria pedir uma coisa pra vocês. Clica no like aqui embaixo, vamos tentar bater nesse vídeo 150 mil likes. Clica no like, eu tô com o Matheus aqui, entendeu? Põe em homenagem a ele que tá vindo aqui, uma pessoa diferente, especial gravar. Clica no like. Eu tenho certeza que vocês não conseguem bater essa meta porque vocês são foda. E assim, Matheus, você já viu algum vídeo no meu canal quebrando? Claro que já, né? Já viu? Já. Então assim, a gente vai quebrar recordes mundiais. O primeiro recorde é quebrando lápis. Na escola, época de escola, às vezes, não sei se já deve ter quebrado algum lápis. Tá. Vamos fazer um teste aqui, ó, pra galera ver. Vão ser 10 lápis pra cada um, galera. E o objetivo vai ser quem consegue quebrar os 10 lápis em menos tempo. A gente vai cronometrar. Você consegue quebrar? Você consegue, ó. Ó. Ah, consegue, então é fácil, entendeu? Aqui, ó, o objetivo é simples, ó. Quem conseguir quebrar 10 lápis mais rápido vence. A gente viu que é facinho, é tranquilo. Quem vai começar, eu ou você? Ah. Ímpar. 1, 2, 3 e... Ó, ganhei. Então você começa, Ju. Ixi, tô nervoso. Ó, então você tá preparado, Matheus? Tô, mas vem cá, qual que é a prenda? Uai, eu nem pensei em prenda. Vamos fazer uma prenda? Como não, Naldinho? Claro que tem, a gente tá aqui à toa. Vamos fazer uma prenda, uai. O que a gente pode fazer, então? O que você acha? Cara, eu faço muito prenda no meu canal, que é muito ruim de ovo, beber ovo cru. Beber ovo cru? Beber ovo cru? É ruim, mas eu vou vomitar. Então, mas se você vomitar, você tem que agradecer, porque pode te dar salmonela e você pode morrer. Então, se você vomitar, você tá saindo lucro. Olha a prenda. É melhor vomitar do que morrer, Naldinho. Mano, então vai ser o seguinte, o meu objetivo vai ser ganhar pra não precisar vomitar, entendeu? Então, assim, galera, os lápis do Matheus já estão aqui no esquema já. Pra ele quebrar, entendeu? Ó, vou colocar o cronômetro na tela aqui, ó. 1, 2 e já! Nossa. Ai, meu Deus. Ai, ai, eu tô nervoso. Pera aí. Falta quantos? Pera aí, pera aí. Não, tá quase. 2, 2, 1. Acabou. 7,9 segundos. Tá bom? Pra caramba. Jura? Eu com o Rajão demorei 8 segundos. Não, mentira. Sério? 7,9? Yes. Galera, o Matheus quebrou 10 lápis em 7,94 segundos. Anota aí, entendeu? Que agora é a minha vez. Então, ó, quando eu falar já, vai tá valendo, ó. 1, 2, 3, já! Tá, isso não vai. Não, calma. Passa segundo. Parou. Aí tá, 7,71, mas eu demorei pra apertar. Não tem problema. Quanto que o Matheus fez mesmo? 7,94. Eu fiz 7,71, então eu ganhei! O primeiro. Calma, 1 a 0 pra o primeiro. 1-0. Galera, 1-0 pra mim, gente. Eu tô. Calma. Eu acho que o Matheus vai ter que beber o cru. Tá bom, eu vou ganhar o próximo. Tem mais dois, dá pra você ganhar. Agora é qual, produção? Me dá aí o próximo. Então, ó. Já tá até comemorando, porque, pô, é um desafio gostoso de fazer. É um desafio bom. Como que funciona esse desafio? Eu gravei esse desafio com o Rangel, se você então se lembra. Como que funciona? O objetivo é tentar comer o Ferreiro Rocher em menos tempo, sem usar as mãos. Tá. Então, ó, mão pra trás, tem que desembrulhar e comer e engolir. Quantos eu vou ter que comer? Um. A gente vai fazer assim, um pra cada um. Tá. O outro você começou, né? Vou ter que começar, então você começa? Vamos ver se eu começo. Tá. Então, galera, lembrando, eu tenho que comer esse bombom sem usar as mãos, em menos tempo. Já. Vai colocar a mão pra trás, então. Ó, quando eu falar já, então, você pode clicar aí, beleza? Tá. 1, 2, 3. Já. Ah, começou. Ixi, vai perder. Ixi, não põe a mão, não põe a mão. Não vai conseguir, eu vou ganhar essa. Nossa, foi muito tempo, graças a Deus. Ah! Parou. Mano! 30 segundos. 30 segundos, tá bom. É, acho que tá. Tá. 30 segundos, 38. Anota aí, gente, agora é a sua vez. Quando você falar já, eu começo aqui, hein. Tá, 2 e já. Começou. Já desembrulhou? Caramba! Ele tá comendo já. 20, mais 10. Mentira. Yeah! 21 segundos. Basta de comer. Gente, foi muito rápido. Tá 1-1. Olha só o que eu tenho aqui. Então tá empatado. Quem ganhar essa última ganhou. Vou vomitar. Eu não posso perder. Tá 1-1. Quem ganhar esse desafio? Eu não posso perder, galera. Quem ganhar ganhou. E o próximo desafio é um desafio legal, que eu nunca fiz esse desafio aqui no meu canal. É inédito, é uma coisa nova. Pega pra gente, produção. Papel post-it. Cada um vai ter 1 minuto e o objetivo vai ser tentar colar o maior número de papel post-it na cara. Mas com a mão. Com a mão. Quem colar mais papel post-it no período de 1 minuto, ganha. Tá bom. Beleza? Beleza. Gente, eu vou ter que começar.
É o último desafio. Se eu perder, eu vou ter que beber o cru. Gente, eu vou fazer um esquema. Vale, você vai poder fazer isso também, tá? Vou colocar alguns papéiszinhos já aqui assim pra mim, ó. Eu vou poder fazer isso aí? Vai. Tá. Só pra quê? Pra facilitar eu tirar e colocar na minha cara, entendeu? Então assim, galera, o objetivo é tentar colar o maior número de papéis post-it na minha cara no tempo de um minuto. Eu vou começar. Quando eu falar já, vai estar valendo. Um, dois, três, valendo. 59, 58, 57. 47. Vai. 45. 20 segundos, vamos lá, Naldinho. 15 segundos. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Acabou. Ó, tinha um por um, tá? 1, 2, 9, 10, 16, 17. Eu fui muito mal, eu fui muito mal. Gente, eu fui mal demais. 17 papéis. Gente, por favor, torce por mim, vai. Primeira vez que eu tô aqui no canal do Naldinho, não posso passar vergonha, vai. Por favor, me ajuda. Pô, a hora que eu falar já, tá? Quando você falar já, eu inicio. Pera aí. 1, 2 e já. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus, não tá rolando. É difícil. Isso, caiu um. Falta 20 segundos pra ele ainda. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, acabou. Ó. 1, 2, 3, 11, 12, 13, 15, 16. 17, empatou! Mentira! Empatou! Mentira! Juro! Vai ter que ter revanche, empatou! É mentira, empatou! Empatou. 17 pra cada, empatou! Para! Nunca aconteceu isso, empatou! Vamos fazer a revanche em um minuto. Você tem que colocar do seu lado e eu coloco do meu? Junto? É. Fechou. Gente, empatou que nem vocês viram. Agora vai ter a revanche. A revanche. Entendeu? 1, 2, 3. Já! Eu vou ganhar. Caramba, calma. Ai. Caiu um aí dele que eu vi. Ai, meu Deus, falta 40 segundos ainda. Não pode ficar mexendo a cara, porque se mexer a cara, cai. Tá caindo a minha cara. Acabou! Vai cair na minha cara. Calma. Eu vou contar o seu, depois você conta o meu. Ó. 1, 2, 20, 21, 22, 23. Foi muito bem. 23. Agora vamos ver o dele. 1, 2, 3, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22! Yeah! Ganhei por um! Quase que ganhei. Deixa o bebê se impede um banheiro, por favor. Porque você vai ver que eu vou vomitar na sua sala toda. Galerinha, surra de like aqui no vídeo. Nós merecemos. Comenta, cutuca, compartilha o vídeo. Vai lá no meu canal também, tem vídeo com o Naldinho. Pede aí antes de você morrer, Naldinho. Tomando ovo. Antes do bebê, Matheus. Muito obrigado por ter participado do meu canal. Clica no gostei se você quer ver mais vídeos meus com o Matheus, entendeu? E agora a parte que você tá esperando, é um sofrimento do Enaldinho. Por favor, se você for vomitar, vomita no balde. 1, 2 e já! Yes! Eu achei a lista pra mim que eu vou ter que vomitar. Ah, eu vou vomitar também, galera. Ó, like, comenta, cutuca, compartilha. É nóis, galera.